Boa noite, meus queridos, tudo bem com vocês? E tá chegando aquele momento tão esperado em alguns meses, talvez não tão longe assim, de você montar suas malas e ir partir pra sua vida universitária. E é por causa disso que eu vim aqui me meter um pouquinho na vida de vocês e dar alguns conselhozinhos aí. Eu até falei isso nas minhas redes sociais, perguntando se vocês queriam que eu falasse um pouquinho. Não da questão em si de como que é entrar na faculdade com a aula e com essas coisas tão burocráticas, mas sim sobre essa mudança drástica que a gente tem na nossa vida, desde o ensino médio para o ensino superior, ou sair de casa e ir para uma nova cidade, que é tudo uma reconstrução na nossa vida. Então, por isso, a gente vai conversar um pouquinho sobre isso hoje e eu quero compartilhar com vocês algumas situações e experiências, ok? Esse é aquele momento em que a gente tem que deixar para trás tudo que a gente tem como comum, como confortável, tudo aquilo que define o que nós somos e começar a reconstruir tudo de novo, construir novos costumes. Você vai começar a participar de uma nova comunidade repleta de gente fascinante, cheia de artistas, sejam os das artes plásticas ou os de conseguir se virar no mês com 100 reais, mas esse é o lugar onde você vai construir a sua vida adulta e vai viver os seus melhores momentos da sua vida, ou pelo menos por enquanto. Você vai entender que a universidade ela não é um filme americano, mas sim um lugar de conquistas, cheia de pessoas conquistadoras e querendo aportar o seu grãozinho de areia para que a nossa sociedade seja um pouco melhor. Porém, essas transformações vão poder te guiar para diferentes lugares, então entenda e se policie para que essa transformação seja positiva, seja a melhor possível para você. Você vai estar longe de todos aqueles lugares e todas aquelas pessoas que definem o que você é. Então você vai entender e vai sentir a sua identidade muito fluida. Você vai estar repleto com um turbilhão de emoções, desde as mais emocionantes às mais assustadoras. Então, nesse novo período, saiba diferenciar a inteligência de sabedoria e busque pela sabedoria. A inteligência, ela é comum na vida universitária, ela é herdada facilmente. Já a sabedoria é rara, é fruto de muito trabalho e muita perseverança, e não todos sabem, obviamente, entender a diferença entre esses dois polos, que são muito próximos, mas também muito distintos. Busque mentores e não só professores. Você vai esbarrar na universidade com muitos professores inteligentes que vão ser deslumbrantes, que vão ser fascinantes. Mas o fascínio ele desaparece com o tempo. Já os sábios são um pouco mais difíceis de encontrar, porque eles não anunciam a sua sabedoria por aí, não se vangloriam dela por aí. Entenda também que aqueles mentores de verdade, os que realmente vão te ensinar, não necessariamente são professores. Muitas vezes podem ser os técnicos, os administrativos da universidade, e muitas vezes são seus próprios amigos. Então invista nesses relacionamentos, porque são eles os que vão te guiar nos momentos de dificuldade e que vão te ajudar a tomar definições que vão ser refletidas para o resto da sua vida. Entenda que é melhor sair da faculdade com 5 amigos, 5 mentores, do que sair com 50 que em 10 anos você não vai reconhecer. Busque a verdade e não só a opinião predominante. A universidade valoriza muito mais a inteligência e a novidade do que um argumento sólido e a sabedoria. Existe uma tendência natural do sistema acadêmico ao novo, ao sensacional, aquilo que desafia a tradição. E cabe a você, com seus princípios, analisar aquilo e acreditar ou não. Aprecie os seus professores e aprenda ao máximo deles, mas não tome a sua palavra como um dogma. Nós sabemos que os professores, assim como qualquer ser humano, é seduzido pelos seus desejos, pelos seus medos e seus interesses pessoais. Escute a opinião dos seus professores e leve-os a sério, mas também entenda de que muitas vezes eles podem ser limitados, preconceituosos e às vezes muito orgulhosos. Busque respostas e não apenas perguntas. É normal nos primeiros dias de aula, nas primeiras aulas e primeiras palestras, você escutar o contrário. É comum você escutar as frases, não importa a resposta e sim a pergunta, não importa o destino e sim o caminho. Seus professores certamente vão querer que você questione, exponha o seu ponto de vista, principalmente se você não concorda com o ponto de vista do seu professor. O propósito da universidade é tornar tudo aquilo que é estranho familiar e o que é familiar estranho. Eu não estou falando só da questão acadêmica em si, mas também da construção social que você vai fazer dentro da universidade. A ideia é fazer com que muitas vezes a gente entenda que aquelas nossas construções políticas, morais e sociais muitas vezes são duvidosas e arbitrárias. Você quer um exemplo? Então vamos lá. É muito comum você ver na faculdade de que pessoas religiosas ou mais conservadoras se libertem de certos preconceitos durante o percurso, os anos que estiverem na universidade. E pelo lado contrário, que pessoas ateias consigam entender e respeitar a crença
seja social ou religiosa dos demais. Sobre tudo isso, não aceite facilmente um se acostume com tudo isso. Entenda a complexidade das coisas e com a humildade necessária, entenda de que você muitas vezes vai saber as coisas e muitas vezes não. Busque se desenvolver na universidade, mas também busque crescer. Não é totalmente certo isso de que a gente se reinventa com o passar do tempo, porque a gente sempre vai carregar com a gente as nossas feridas, as nossas memórias, os nossos costumes. Sim, a universidade e esse passe do ensino fundamental para o médio serve para a gente enriquecer a nossa personalidade e a nossa perspectiva de mundo. Se comprometa durante a universidade, se inscreva naquela matéria optativa ou naquele voluntariado que você sempre se interessou. Participe de congressos, de palestras, mas entenda também que a universidade não é só estudo, é um momento de construção. Então participe das festas de boas-vindas, se inscreva para aquela bolsa de estudos na Europa ou naquela investigação na Amazônia ou na Patagônia. Entenda que o mais importante que você vai aprender na faculdade, você vai aprender fora da sala de aula. Se você for fiel às aulas, você vai receber educação e treinamento. E se você for fiel às oportunidades que a faculdade te oferece, seus horizontes, seu sentido, seu senso de identidade de mundo vão se expandir exponencialmente. Algo importante da vida adulta é entender que nenhuma decisão é livre de consequências. E o que você fizer hoje, você vai ver refletido no seu futuro. Pense na pessoa que você quer ser, na pessoa que você foi chamado para ser. E comece a ser essa pessoa, mas comece agora. Um dos maiores erros do universitário é entender os seus anos na universidade como uma pausa da vida real. Entenda que você vive no mundo real e que você hoje é chamado para construir hábitos que você quer para amanhã. Busque sintonia. A melhor e mais importante parte da minha trajetória na universidade foi a comunidade que eu participei. É reconfortante você ser parte de um grupo de diferentes idades, cidades ou países que pensam de maneira diferente, mas que buscam um ponto de equilíbrio, de harmonia, para todo mundo viver bem e para construir, para viver uma sociedade melhor. Sair de casa não é um mar de rosas. Em muitos momentos você vai querer desistir, vai querer voltar para sua zona de conforto. Mas como todos nós sabemos, para o nosso crescimento, muitas vezes a gente tem que se sentir desconfortável, tem que se sentir vulnerável. Não existe melhor maneira de superar e de ser resiliente que estar cercado de pessoas que vão te acompanhar nos bons e nos maus motivos. Infelizmente, a gente só vai poder comprovar a veracidade dessas amizades quando as risadas se vão e quando é hora de resolver os problemas. Portanto, cultive essas flores tão delicadas, essa família de alma que você escolheu, os seus amigos. Tudo vai ser novo, vai rolar aquele frio na barriga, mas é hora de aproveitar os melhores anos da sua vida. Então, seja bem-vindo à vida universitária.